Show, vídeo novo conversando aqui pra vocês no canal. Já estamos aqui no Santo Danadinho, né? Estamos indo ali agora, bota ele pra tocar um pouquinho, que eu tava com saudade. E vamos ver se a gente consegue fazer um videozão top aí pra postar no canal, beleza? Já deixa o like aí pra fortalecer, se inscreve no canal se não for inscrito. E comenta aqui embaixo o que você tá achando também, tá bom? Já tá anoitecendo aqui já. Estamos chegando ali agora no Aras ali, né? Onde a gente tem um cavalo lá. E vamos ver, né? Tomar duas lá, ver qual é, botar um sonzinho pra tocar, fazer a festa, beleza? Chega lá, eu gravo mais pra vocês. Chegamos, viu? Chegamos. Começar, né? Já passou. O que importa é saber pra onde vou. Diz que vai sumir. Preta, quando lembrar das tetas na primeira gaveta, tem nossas fotos em tanta parte do planeta. Não precisa dizer, você vai me aceitar pra sempre. És a flor que solta o cheiro, rainha desse vaqueiro. Você só me faz o bem. Sou vaqueiro apaixonado, quero estar sempre ao seu lado e amar constantemente. É mais uma, né? A segunda já, ó. Para nunca, inimigo do fim. Olha onde a gente chegou, tudo que a gente conquistou. Daqui pra frente é só eu e tu. Chegou o gelo. Seja aí meu médium grave da caixa da bateria. Acabamos de sair aqui do sítio onde a gente estava tocando, né? Estamos indo ali agora para outro local, se encontrar com os brother nossos. Eles estão tocando aí num localzinho ali mais na frente. Acho que é um campo lá. O Raizinho, né? O quadril dele. O Celta Pitbull também tá lá. Aproveitar e gravar o sistema do homem, né? Que ele deu uma modificada aí. E eu ainda não gravei. Então estamos indo para lá também. Vamos embora. Fica no vídeo aí, que ainda vai ter muita coisa top pra vocês. Bota o Salto Danadinho lá, vamos ver, né? Fazer aquele conteúdo top. Eu acho que o boyzinho também tá lá, só não sei se vai estar com o som dele. Mas vamos estar lá gravando pra vocês. Salto Danadinho tá de volta e é assim, inimigos do fim, viu? Bora. Cuida, galera, chegamos, viu? Acho que a passagem é aqui, é. É. Tá ali eles ali, ó. O som tá baixo, não tá vindo aqui. Ai, vamos ver se aqui é bom mesmo. Esse
aqui é a Carol. É. Aí, ó. Vamos ver, é um pai zoado, ó. Ai. Chegamos, viu? Aqui, os homens. E aí? Pitbull aí, boyzinho ali, o negão ali tomando uma, raizinho aqui, lavando os pés. Vamos, né? É de boa pra tocar aqui? Tem certeza? Rapaz, agora o espaço aqui, ó. Não é possível que alguém ainda vá denunciar alguma coisa aqui. Como é? Tá indo uma paradinha. Ei, nós estamos começando agora, não sabe. Ah, é? Ainda vai saber se pode ou não, né? Começou agora, né? Brasil! Nossa senhora! Olha o som do homem aí, Pitbull! Em qualquer situação, eu tô te vendo em todo mundo. Acho mesmo que eu tô ficando sério. Vou construir um edifício no meio do seu deserto. Banda Fetiche de Amor. Pura sedução. Não sei qual o teu segredo. No fundo eu tenho medo de me afastar. Chegamos, viu, galera? Já botamos o som aqui. Que é um campo de futebol, ó. Aqui no garrote aqui, a galera que mora aqui conhece. A gente tocava muito por aqui também, ó. Descendo pra ali. Toca aqui pra ver qual é, né? As minhas amigas dizem sempre que eu te amo. Tu mudou a minha vida. Desde o dia em que eu te vi no cabaré. Não quero outra mulher. Cuida, galera, chegou a nossa vez agora. Bora começar, né? Sou duro, não combina com você. Até quando vai parar de dizer não? Um motivo. Pra nós dois correr atrás do prejuízo. É acender nossa chama. Não, mas deu certo agora, mano. Fica revezando ali. Toca 10 minutinhos, eu toco, dá certo. Sobre o seu dia. Era frágil demais, que não era capaz. Onde a gente chegou, tudo que a gente conquistou. Daqui pra frente é só eu e tu. Mas ela é nova adoçada, liga pra nada. Pega a chave da nave e diz que vai sumir. Como vilada quebrada, sorrindo colorada. Da Pandora, tirando meia hora da calada de beijada pro flecha, ela nem importa, sabe que é gostosa. Alexandre, a mão passada. Alexandre, a mão passada. Mas se quiser só tirar aí, dá certo. Os homens estão tentando furar ali o T ali da extensão. Mas é só tirar aqui, mano, de um carro pro outro. Dá certo, mano. Aí furar aí o T aí. Ah, furou. Eu também perdi a caneta agora. Pra onde? Perdeu a caneta. Cuida, é só tirar aqui, mano. Liga aí. Não, dá certo. Mas é só fazer assim, calma aí. Olha aí o projeto novo do homem aqui. Ele ficou top, viu, Pitbull? Massa, viu, mano? Respondeu mesmo aí na estrutura. Aí tá faltando agora só botar outro corneta ali e os médios, né? Próximo leão tá do Cuid aí, ó. Acaba gasto, né, mano, a estrutura dessa daí. Como é? Tá certo, tem que ir pra cima mesmo. Posso mandar também o neguinho do salto aí. Aí é pra outro corneta aí. É pra 8, né? É pra 8. Encaixa aqui, é? Aí encaixa lá. É,
Massa. É, mano, tem que ir. Acabar agora o caba gasta, não gasta tanto, é doido. Principalmente o negócio de estrutura agora tá caro que só. Assim, eu não ia montar agora, né? Por quê? Fui lá e quis logo de tirar os aparelhagens, né? E aquela estrutura antiga, tu aproveitou alguma coisa ou não? Entendeu? Aí foi feito todo do zero, né? Caixa de grave, médio, tudo, né? A base aqui, ó. Massa, viu, rapaziada? Aí. Top, viu? Somzinho do homem. Mexeu em médio ou em módulo? Ou não? É o mesmo, né? Mexeu. Trocou o módulo? 5 mil. Os graves. Aí é, tu usava o 3.500, né? 5 milzão. Gravão cheio, viu? Tá show, viu? Celta Pitbull na vez agora. Eita, paredão. Oi, galera, meu projeto é aí, ó. Eu falei com o palestrante pra casar com a pila. 1.200, baixo corneta, 2.500, médio. E uns 5 mil pra grave, né? Vê aqui, cadê os 5 mil aqui? Aqui, ó. 5 mil pra grave. Pontezinha, usina e tudo. Top, viu? Só do homem tá bom de verdade. Esse é o que tem. Ei, tu paredão. Onde é que eu fui criado? Resolvi contar pra ela. Passado, sou vaqueiro do sertão, tá pouco apaixonado. Poxa, meu filho! Bora, Léo! E a pegada de Carlinho Bandeira? Pra conhecer o forró, tô de forró! Bora, galera, tamo indo pra casa agora. Acabei de sair lá da onde nós tava, né? Com a galera lá. Simbora. Eles ficaram lá ainda. Tô indo pra casa. Tá encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí dessa curtiçãozinha rápida, né? Tava com saudade aí de escutar o som. Tomar uma geladazinha, né? Dar uma desestressada. Então, tudo certo. Estamos chegando em casa agora. Deixar aquele like aí pra fortalecer. Seu comentário também, tá bom? E não esqueçam de me seguir no meu Instagram, @ Danadinho do Paredão, beleza? Acompanha nosso dia a dia lá. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!